noite molhado pra você. A balada tá na tela da EA Sports, daqui a pouco bola rolando. Eu sou o Gustavo Villani, tenho aqui comigo o amigo e ótimo comentarista Caio Ribeiro. Trazemos toda a emoção da fase de grupos da UEFA Champions League na sua tela. Atlético de Madrid e Milan. Jogo da UEFA Champions League sempre vem recheado de bastante emoção, de boa qualidade no futebol e de jogadas de efeito no gramado. É um espetáculo à parte no mundo da bola. E é sempre um privilégio poder acompanhar os jogos de perto, comentando cada lance das partidas. O Milan toca na bola. Começa o jogo. Corta a marcação, antecipou bem. O Atlético de Madrid vai chegando. Suárez bateu. Espetacular da ponte, ele defende. Afasta a bola. Corta a marcação ali atrás. Ibra. Olha a chance. Quase saiu o gol. Ela beija o travessão e vai embora. Roque. Entrada limpa, precisa. Retoma na boa. Rodrigo De Paul. Toca no alto para o Suárez. Zagueiro isola o perigo dali. Ibrahimovic. Só para campo para ele jogar. A posse da bola muda de lado. O Milan ganha arremesso. Calabria. Bateu pro gol. Porta fechada, bloqueia. Rebite. Que se é? Frank, que se é? Retoma a posse de bola. Rodrigo De Paul. Luisito Suárez. Coque. E o Atlético de Madrid vai para cima. Atenção para o gol. Aqui tem goleiro. Bela defesa.
Carlos e tira dali. Vai pro gol. Pega na zaga. João Félix. Recuperação da bola, eles têm a posse. O passe não é bom, fica fácil para a defesa. Theo. Soares, na trave, tá viva. Toca, não sai legal, a defesa corta. Faz bem o corte. Saiu, o último toque foi da zaga, escanteio. Alivia a defesa, afasta dali. Foi falta do jogador do Atlético. Marcos Llorente. Coque. Ibrahimovic. Ganham a posse da bola. Intercepta o toque. Salva a defesa. Kessié. Perdeu. Bola roubada. Sai as vaias. A torcida não deixa barato. Vão pegar no pé até o final. Total a posse da bola. Retoma no meio de campo. Boa chance. Kessié. Lá vem o Milan no ataque. João Félix. João Félix. Arremesso no campo inimigo. João Félix. Tenta a inversão. Mário Hermoso. Manda o perigo para longe. Acaba com o perigo. O quarto árbitro ergue a placa. Mais 2 minutos de bola rolando. Frank Kessié. Theo. Perdeu a bola. Ibrahimovic. Apita o árbitro, 0 a 0 intervalo de jogo. Será que ficou tudo para o segundo tempo?
Tudo pronto. Bola em jogo para você ligado na EA Sports. Vamos ver o que vem por aí. Tudo igual até agora. Theo. Prefere abrir a jogada. O Milan procura espaço. Faz a bola rodar de pé em pé. Está marcada a falta do Atleti. Defesa segura, sem rebote. Bola recuperada, é do Milan. Frank Kessié. Chega e tira, numa boa. Bola retomada. É do Atlético de Madrid. Rodrigo De Paul. Trippier. Trippier. Faz bem o corte, antecipa o passe. Tinha a marcação, deu uma engrossada, perdeu. Rodrigo De Paul. Carrasco. Luisito Soares. O Milan sai para o jogo, recupera a posse da bola. A marcação corta, o passe podia ser melhor. Tem disputa, sai faísca. Recupera, dividida precisa. A bola muda de lado. Tá marcado o impedimento. Ele queimou a largada, partiu cedo demais. Tem gente esperando para entrar. Sobe a placa, vem a alteração. Koke. Savic. Veio o passe lá no meio, ele corta. O Milan vem pro ataque. Bem, escapa da marcação. Recupera a posse. Carrasco. Rodrigo De Paul. Goleiro que pensa rápido e sai para liquidar a jogada, interceptando o lance. Bom trabalho, mostrou que tem bom tempo de bola e não hesitou. Luisito Soares. Soares atravessa a marcação. Passe interceptado ali na defesa. Rouba legal, só a bola. João Félix. Manda na direção do gol. Substituição. Vamos ver quem sai e quem entra. Bola batida de longe. Pra fora. Segue o empate no placar. Atenção, vem alteração.
Olivier Giroud. Milan procura espaço para mandar para o gol. Na trave, está em jogo. E vem três alterações, olha só. Mudança de uma tacada só. Afasta a zaga. Bola recuperada pelo Milan. Tonali. Rafael Leão. João Félix. Desce o Atlético de Madrid para o ataque. Pega firme o goleiro e não larga. Bola recuperada. Lemar. Chega a defesa, tira pela linha de fundo, é escanteio. Tira do jeito que dá. Finalização muito precisa nesse gol de longa distância. Vale o replay para a gente rever como ele pegou bem na bola. Mais um ângulo para você ver o gol. Demorou, mas está aí o placar aberto. Segundo tempo. Romagnoli. Corta e corta bem o passe, era bom. Passe interceptado, era perigosíssimo. Calabria. O Milan vai puxando o ataque. Theo. Tonali. Tira a bola na dividida. João Félix. Saúl. Lemar. Mário Hermoso. Bateu! Aqui tem goleiro, bela defesa. Alivia a defesa como dá. Presunçoso, olhou o goleiro, bateu de longe. Não, que bizarro. Passou longe do gol, Caio. Nessa, o time todo vai ficar na bronca com ele. Tinha que controlar um pouco melhor essa ansiedade. Frank Kessié. O árbitro apita, acabou! Vitória do Atlético de Madrid na fase de grupos, Caio Ribeiro. Vilani, o placar representa bem a luta para buscar essa vitória. Foi suado, foi por pouco, mas garante os mesmos 3 pontos que qualquer outro tipo de vitória nessa fase de grupos. Jogo muito equilibrado.